Tem um Conheça Mais, onde tem uma cartilha, que é falando abertamente sobre suicídio, que tem 14 perguntas mais comuns que nos são feitas. Vocês podem imprimir, porque ela está em download gratuito. Como também tem os vídeos pequenininhos tratando de automutilação, de bullying, de racismo. Então, para levar para a instituição, pode trabalhar com as crianças, com adolescente. Então, conheça mais o nosso trabalho, que está sempre em desenvolvimento, que é uma das coisas que faz eu ficar bom. Boa tarde. Eu achei fundamental essa iniciativa de estarmos aqui discutindo prevenção ao suicídio no espaço público da cidade do Rio de Janeiro. É uma metrópole gigantesca e assim, é uma ação que a gente entende que é voltada para um problema de saúde pública como é o suicídio, 90% prevenível. Então, assim, discutir prevenção de suicídio é algo que está acontecendo agora, está sendo super incentivado, mas ainda assim a gente vê que as taxas têm crescido. Por isso, essa alternativa de trazer um espaço, de construir um espaço de discussão com alunos, com a comunidade, é totalmente estratégico na prevenção do suicídio e na prevenção de relações que muitas vezes são difíceis entre as pessoas, né? Então, relembrar a importância do outro, relembrar a importância do que é falar, do que é escutar, é fundamental e é estratégico nesse momento, nessa cidade, nesse país e nesse mundo. Então, Setembro Amarelo, Direito à Saúde, foi um sucesso. A intenção nossa em vir para a praça era discutir um tema muito importante para todas as categorias profissionais, inclusive para o serviço social, de maneira pública, de fato, dialogando com as pessoas que estivessem no entorno. Tivemos participações muito especiais da Paula Gomes, que é mestre pela ENSP em saúde pública, e também da equipe do CVV, que veio voluntariamente abraçando a causa. Então, é extremamente importante ocuparmos esses espaços, como assistentes sociais, pensarmos que forma melhor de dialogar com as pessoas, de pensar o sofrimento, pensar a prevenção e valorizar a vida, né? Que é também a nossa perspectiva e a nossa responsabilidade. Eu agradeço a todo mundo, as equipes que trabalharam, surpreendente o apoio do Cadu, da Nave do Conhecimento, e agradeço a todos vocês. Muito obrigada por tudo. Aguente firme. Ah, aguente firme sempre. Estamos juntos. Aguente firme. Aguente firme.